Perdeu, passa a grana. Menos B mais ou menos raiz quadrada de B sobre 2 menos 4AC, tudo sobre 2A. Droga, eu sabia que eu ia precisar disso. Passa tudo, playboy. Como foi sua relação com seus pais? Oxi! Aham. Passa tudo ou perde a vida. Exatamente, o que é material não nos pertence, a gente só tem a vida. Mas o que é a vida? A vida é... Cala a boca e passa a grana. Passo, mas antes me responda, o que é a vida? Olha, deixa quieto. Fica pianinho e me passa o dinheiro. In English, please. Como é pianinho em inglês, hein?